rounds, 4 rounds começo. Eu vi. Bem complicado mesmo. Não Eu vi os caras falando, não cheguei a assistir. Não brilhou, atacou o cu no chão aqui, agora vai sobrar complexo. Round garantido pra Loud, né? Brincadeira aí. Brincadeira aí. Já foi. Já foi. Qual que é a estratégia agora? Fala aí. Quero saber de estratégia pra você, Pedro. Rapaz, eu tô vendo a Loud bem agressiva aí, ó. Agressiva. Misericórdia. Ó, ele já botou o primeiro. Olha o Jordan. Meu chat tá falando que 200 é pouco, tio. Quer dar mais, tio, pra ela? Mas é 300, mano. 290. Ih, rapaz. Oi? 290, né? Quantos? Como assim? Como você vê? Como assim o quê? Ah, o 90 de ontem. Não sei, porra, tu que sabe, cara. Tudo faz. Ela que sabe. Também. Caralho, mano. Mas isso aqui foi que dia, tropa? Isso aqui foi algum camp, alguma coisa? Fala, louco. Do nada? Do nada que. Olha lá. Tá, pode crer. É irmão do Hudson, filho. Do nada o cara liga pro Hudson. Valeu, Rony. Esse microfone dele é muito da hora, velho. Fica trocando de cor, velho. Eu quero um. Ah, não! Ai, nossa. 3x1. Ó o Mita Peló. Ah, não! 3x1. Ó o Mita Peló. 3x0. Mas que porra é essa, minha tropa? Mas que porra é essa? Ele mesmo. É o Torozinho. Ele falou, Kaique, vou mudar o nome. Porque assim tá mais Ó, agora começamos agora, hein? Nós amassamos agora, nós amassamos. É, a Los Grandes é o terror. É isso aí. É, pega aí, pega essa criança. Ai, Calico, que isso? Fimose. Ai, Fimose contra Fimose. É, Fimose contra Fimose. Quem ganhou foi o Fimose. Olha, já deram a recaída agora. Fimose contra Fimose, quem ganhou foi o Fimose. Coisa boa. Muito alta a voz. Aí lá, Tonight. Alguém caiu já aí. 3x1. Só essa que vocês abriram 3x1, né? Ou era 3x1 pra eles? Pra eles, era pra eles. Toda hora eles abriam 3x0. Bala, 17 de dano. Bala. Ó o da Cruz, né? Ó o da Cruz, só a maconha. Toma, cai aí logo, filha da puta. É, isso aí. Vai tomar no bracinho, vai tomar no bracinho. Coisa boa, Tonight. Boa, mostra pra ele quem é que manda, Tonight. Boa, boa. É, boa. Tá, porra. Quer também? Quer também? Toma. É! Nossa, como tira esse cara, velho. O tiro! Boa. É isso. 3x2. Vai ter vira. Caralho, a voz do... A voz do Jota tá muito alta, mano. É, agressiva. A voz do Jota. Acertando, é. Boa. É a Gisele, né, Jota? Beleza, então, né? Tá muito legal, tá muito gostoso. Deixa o like. Deixa o like e se inscreve, velho. Deixa o like. Vou baixar. O like desse aqui não é todo dia, não, mas vai. Deixa o like e se inscreve. Mano, isso aqui era campeonato, tropa, alguma coisa? Que porra era essa aqui, mano? Era o quê, tio? Não era postado? Por que gerou esse... Era treino. Por quê? A zoeira, né? Assim gerou. Por quê, tropa? Vocês podiam ter botado uma postadinho. Milzinho. A gente jogou sério como se fosse Foi postado, do tipo... nada, do É, nada. todo já mundo, era né? Do nada, assim? Ou é apostado? Será que é apostado? É treino? Treino com o narrador, os caralho. É o Kaique, que eu acho que... Acho que foi no chat do Jota que ele brotou. O Kaique, tá ligado? Que narra? Aham. Ele brotou e... O Jota chamou ele pra narrar. Chamou ele pra Fimose ganhou narrar. de novo. Mó da hora. Briga de Fimose, deu Fimose. Deixa eu ver se dá pra coisa do Discord aqui, tu. Boa. Eita, Complexo, porra. deitei! Deitei complexo. 3x3. Coisa boa, tô gostando disso aqui, hein, minha tropa. Salvarzinho, fala tu, meu pitch. 3x3, putadinho. Boa, dá soco nele.
Pô, esse aí foi tilt, velho. É Ó, isso. acho que eu vou jogar uma ranqueadinha. Oxe, essas horas. A gente conversa no WhatsApp, Estratégia, padrão. mas já caiu um doente ali. Oi? Boa. É boa aí. Derrubou 2 do nosso. Caiu 2 doentes do nosso. Acho que amanhã nós vai brotar com o mesmo time se pá. Mito. Não, mas acho que Caiu vai também não. com o Cocô. 4x3 Vai fazer live pra amanhã, não? Loud. Xiii, rapaz. Se for, vou fazer à tarde. Olha o avanço. Já caiu. Fimose. Toma bala. Quer outra? Então toma aí. Mais. Quer mais 2? Toma bala. Toma. Quer mais? Toma mais. Bota gelo, sua desgraça. Bota gelo, que nós tá meio doidão hoje. Vai, põe a cara, Fimose. Filho de uma égua. Põe a cara, Fimose. Toma o ruchadão aí do satanás aí. Aqui é o ruchadão do capeta. Tsunami levou foi 3, desgraça. Tsunami é o bicho da goiaba. Oxe, Bicho da Goiás. porra é essa? Boa. Toma. Qual toma foi na que você quem matou só tá aí, 19? Caiu aí, Lzinho. Toma na Foi a cara, filho de outra partida. rapariga. Segunda? Aham. Foi só 2? Foi Tem MD3. um ali te marcando, Tsunami. Eu tô vendo, tem 2, Tsunami. Vai rushar em C, Tsunami. Puxou. 2x2. 2x2. Mito e Tio contra da Cruz e tu, hein? Ave Maria. Gostei. E dá pra ver a narração direito. É, o Esse bairro- Jota abaixou muito o som do desktop e deixou a voz dele muito Quem vai alta. ganhar esse 2x2, tropa? Vamos ver agora, hein? Quem vai ganhar esse 2x2, mano? E o baiano também não aumenta o vídeo. É porque a voz do Jota já tá muito alta, né? Fala. 50-50 aí, né? Mas eu acho que o pessoal que tá lá na frente ainda tem um pouquinho de vantagem por conta da safe, que fecha mais perto. Então os meninos da Londrina tem que adiantar um gelo, jogar mais no conjunto. Estão apostando num aí, né? Que é o X1, ó. Agora o Mito vai dar uma encostada mais ali com o X2, que é o que tentar fazer. E vocês vão trabalhar os dele e empurrar os meninos da Lauta, tá vendo? Dentro do caixote ali. Bem diferente, ó. O time da prisão apostaram no meio aí. Vai dormindo com você. Qual foi, Tots? Agora sim, o Daqui vai tentar dar uma pressionada. Mas aí já deixaram o tio chegar no meio. Tô sem sono, dormi a tarde toda. Acho que eu vou tirar a bicam pra fumar um vape, mano. As ideias. Caralho, a minha grudou no... Tô zoando, mano. Fazer isso não, chat. Eita, Mito apelou! Ah, pela. Ah! Cara, é o complexo com 8 kills, viado. Ah, pô, mas o Bak não tá jogando, viado. Não, o Bak não tá jogando, agora que eu vi. Então nós temos que bater nesse com o Bak jogando. O Nai levou 2 já, tem condição, não. A Coffee ganhou do Bak. Ganhou com o Bak jogando da Loud, não foi? Gostei da piada. Uhum. E a God também no campo do Serol. Então, Coisa boa, hein? Levanta o Mito apelão. mas querendo não faz diferença, mano. Capitão muda muito. Eita, muda muito. poxa, apelon! Eita, complexo do seguradão de dedo. Eita, complexo! É mais Coisa ele, né? Que boa, puxa o virada, é time. mais gostoso. Oi, patrão. Ainda mais ele que puxa o time. Puxa mesmo. Match point, você nem Os caras respeitam ele pra caralho. Match point é meu ovo. Ele tá acordado até agora. Eu acabei de olhar na cara dele. Quem? Fui lá e cortei. Fubá. Você é da Loud? Dá uma água lá, por favor. É, não tá o Bak, o Scry, o Blue e o Leboy e o Mito. Amassados. Deve estar jogando algum jogo. Ele Não, sai em eu live. tava vendo um vídeo. Estava vendo um Toma vídeo. logo aí, filha da puta. Eu estava vendo um Toma aí, vídeo é tipo, da jogabilidade. antiga, Nós temos sabe? Tipo, jogabilidade. do jogo, do começo do jogo, mais ou menos, sabe? Não, ele não tá em live não. Tá em live não. É da hora, é da hora. Eu já tá no comitê lá, velho. Papo reto. O cara tá nem rushando. Ó o anúncio, insano. Ó, Toma. Filha da olha. Como é que o cara não tem até bloco, mano? Não tem, viado. ali.
Todo mundo fala essas coisas pra mim de YouTube Prime, de não sei o que lá, de bloco, e eu não boto. A de Eu bloco é de esqueço. graça, só tu baixar, pô. Caralho, tuzinho ladrão. Tuzinho muito ladrão. Eita! Mano, olha o pulinho. Olha o pulinho do Tunade, viado. Olha o pulinho do Tunade, olha o pulinho. Olha o pulinho do Tunade, olha o pulinho, olha o pulinho. Olha lá. Eita, desgraça. É muito bom Coisa fazer isso boa. daí, dar um tiro e trocar de arma. Aham. Ainda mais com o outro cara, tipo, tá na tua frente, você acha que tu vai. Não vai arranjar aí. Eita, Tunade apelou. Eita, Tunade. Eita, Tunade. O melhor do mundo, o melhor do planeta. Você matou 13 nessa 19, não, caralho. 29 kills, mano. 29. Gostou ou não? O melhor do mundo, mano. 29? Foi mais, 32, cadê? Foi não? Caralho, tu tá ruim de conta, hein? 32, viado. 2 quedas. Muito bom. Top 3, Tunade é o melhor do mundo. Top 3 o quê? Ele é o top 1. Sabe onde que eu fiz 19? No camp, velho. Caralho, mano. Que camp? No Serol, mano. Sério? Muito Contra peito, quem? Muito peito, muito Contra peito. Naguará e depois foi contra a Coffee. Isso, 19 kills? 13 numa e. Não. 15 numa e. Não sei quanto. 16 na outra. Tunai vai levar os dois, quer valer o quê? Tunai vai levar os dois. Caralho. 16 não. Se 14. Sei perde lá, aí porra. na movimentação, filha da puta! Se perde aí na Sou muito ruim em movimentação, matemática. Emulation Champions! Putz, se empolga, mano. Não é isso. Cara, aí eu pinei muito, mano. Ele vai- ele Muito, vai- ele vai- muito, Esse muito, bug de Ele muito. Você vai levar foi todo roubado, mundo, ele mano. vai levar todo mundo. Olha a pinada que eu dei aí, viado. Se perdeu! Se perderam! Caralho, ele é muito rápido! Ele é muito rápido! Aumenta É a porque a cala do movimentação bagulho, Não porra. acerta, porque é a movimentação própria aí. Agora o J tá tirando bastante. Sim, agora que eu não fiz nada. Ele Aí você deu mole a ter laser aí. Você ficou de coquinho pra trás. Aí você jogou igual Tem um arrombadinho, bagulho você do tá kit ouvindo o cara também. chegando, não desgraça. É, mostra o bagulho do que te mostra onde você tá. Uhum. Ô, o Ghost sumiu, né, viado? Nem vi ele Mano, nós jogar. deixa sempre fazer pelo menos 2 áudios pra dar um, né? Pra dar um conteúdo, né, minha tropa? Tem que lembrar disso aí também. Não tava vendo ninguém ter lá o Ghost. Veio de novo forte, né? O começo da loja é muito forte. Já era, vai, cai aí. Cai aí, filha da puta. É 3, a gente deixa fazer 3, tropa. É isso aí, 3 tá bom. Começo idêntico da partida passada, né? Eu acho que os meninos, eles têm... Ah, ele costuma ficar muito assim, ele gosta de jogar assim, ó. E ele tá chamando a atenção dos dois ali. Cara, deixou o Valentim, tiro, meu Deus do céu. Vai dar uma recuada agora. Enquanto isso, os meninos estão crescendo lá do outro lado. Só que a Descendo. Loud consegue derrubar um. Ele derrubou agora da... Eita, tio. Nós amassou muito. Era 2 comigo, velho. É isso. O time perdeu 3-2 lá aí, bah. Papo reto. Deixou os dois meadão, hein? Se ia derrubar aquele ali, se o outro não volta. Ah, tá 2x2, pô. Terceiro lá no complexo já. Ah, era goleiro complexo, cara separado aí. Que ganhou o campo do Serol? Não acabou não, eu acho, mano. Era só um dia. Acho que tem mais dia, tropa.
Tá os dois juntos, mano. Mano, todo mundo tem medo do mito, viado. Que eu lembro lá, era dia 9, dia 10, dia 11. Mano, todo mundo tem medo do mito, viado. Todo mundo, mano. Muito bem, o da Cruz se destacando de novo. Olha o da Cruz amassando 4x4, mano. Bicho mó ruim 4x4, agora tá ficando bom agora, hein? Caralho, o Hudson, mano. Mano, eu acho que depois aquele presencial, o da Cruz resolveu dar uma treinada, viado. É, dog. Amassando agora, parece. Os caras devem ter chamado a Ou é atenção porque dele. o presencial lá que ele jogou mal mesmo, mano. Assim, porque pressão, tá ligado? Mas parece que tá bem melhor. Toma aí, cai aí, Fimoso. Filho de uma égua. Tá achando isso aqui é o quê? Tá achando isso aqui é bagunça, é? Tô engraçado. Quem é sempre bom no 4v4 é o Tur, mano. Ele nunca caiu no nível dele. Quando ele joga assim. Principalmente de tal Correto. suco. Eu acho a Lizinho melhor. Você achou o Elizinho melhor? Uhum. Eu acho que se o da Loud assim, quem joga melhor esse 4v4, acho que é o Tur. Mais chatinho ele, principalmente de 12, mano. Duro, mano. Olha quando você fala do nada. Cara, tio. Meu pinto tá muito duro, mano. Ele não falou isso, não? Falou? Falou. Sem mochila. Caiu. É o bodojado deles. É isso, pô. É isso, caralho! Vai tomando, só as que dói. Toma também. Loud anuncia, meu ovo. Caralho, meu pau tá muito duro. Olha lá, olha lá. Coisa boa. Doente, velho. Idêntico, idêntico. Opa, caiu. Eles começaram a amassar agora então, porque você tá com 3 kills ainda. Uhum. Anúncio, filha da... Ai, mano. O Mercado Livre se juntou ao Disney. Meu Deus, mano. Bota um Prime aí pra mim, tropa. Olha, então passa 2. Meu Deus do céu. Por isso que o irmão do sem perder dinheiro, viado. Tá cheio de dinheiro. Tá doendo meu pinto. Ó, deitei com fome. Ele falou, vou abrir live hoje não. Eu falei, vai dar o cu, né, galera? Ele falou, vou amassar muito. Mano, tem que abrir pra esquerda pra esses caras, mano. Ó o mito, Olha o mito mano. quebrando. Desamassando. Caralho, viado. Eita, tonight! Aquele ali tava na Disney. Mira do Não, ele capeta. sabia de mim. Ele que... Sei lá. Ele confiou no capa. Uhum. Caralho, Goshi. Trepão pra esquerda. Mano, jogar contra pro play e strafar pra esquerda é o maior erro do mundo, mano. Contra Uhum. cara muito bom. Só os caras estiverem vindo Parece muito que de a gente é boca. teimoso. Caralho. 3 capinha, dog. Eita, porra. tonight. Puta que pariu. Essa é a mira do demônio! O capeta tá possuindo essa desgraça! Mano, esquece o que eu falei sobre estrefar pra esquerda. Esquece. Esquece essa desgraça aqui. Não tem falar. Pode estrefar até pro chão. Até pra baixo da terra. Aí, lobo macho. Ai, mano. Os caras vêm um por um, velho. Muito bom. Eu acho que esse pode ser um up aí pra Los Grandes. Bom. É difícil.
Nossa. Não é uma mira não, desgraça. Isso não é uma mira não, porra. Isso é um chapéu, só vai na cabeça. Seu chapéu, esse é novo. Vou chamar minha mira de chapéu, viado. Só vai na cabeça. Minha mira vai ser. O nome dela vai ser chapéu. Só vai na É cabeça. Anônimos Regis. Oxe, que porra é essa? Vai você da cara aí, negão. É, tô com a mira Isso aqui é o quê? chapéu. Mira chapéu, tropa. Só na cara. Quer dizer, só na cabeça. Oxe, tem um cara nas costas. Quem levou foi Turzinho. Meu ovinho. Eita, Tchunai! Vai derrubar também, vai derrubar também. Mas amassa muito, porra. Homem que nerd, mano. Não é isso, velho. 2x2. Moleque nerd do caralho. Já era, levou mais um. 4x4 já, mano. Caralho, mano, Lozone amassa muito, viado. JJ, ó. Boa, JJ. Vai, highlight, negão. Boa, highlight. Highlight, JJ. Vai, JJ. Pega o primeiro aí, o mito, ó o mito. Ó o mito, JJ. Boa, JJ. Highlight. Aí, highlightou mesmo. Highlight. Fez um highlight. 4x4, hein, tropa. 4x4, hein, pra nós, hein. 4x4 pra nós. O Nine é o melhor, mano. Você viu o Jota falando que o Turzi tá top 3 dele? Ué. Olha lá, Mito. Hein? O anuncia, Mito. Vai deixar, Mito? Achei Tá estranho, achei cuspindo que ele ia na falar sua só da cara, luz. negão. É, não, cara, tô Ele sendo tá cuspindo sincero. na sua cara, não deixava não, hein? Hã? Cara, tá sendo sincero, ué. Eita, gosto. Não, tô ligado. Tapinha gostoso. Mas mesmo assim, mesmo ele sendo sincero, se ele fosse de outro time, eu achei que ele ia falar só da na luz. movimentação desgraçada. Achei que ele ia falar você, o Ninguém- Mito e O boneco mais um. dele corre mais Sei que lá, o todo Baque. mundo. Ah! Aí eu vou treinar pra ficar igual o Tchunal. É o Ghost. Já era. Boa, 2x1. 2x1. É isso. Os caras já viramos o jogo, tropa. Já viramos o jogo. Ó, o Tchunai, 13 kills, essa desgraça, viado. Eita, coisa boa. Eita, Tchunai! Tchunai! Tem dois no chão. Que isso, Tchunai? Ó o Tchunai, velho. Ó o Tchunai jogando, velho. Ai, Tchunai. Tchunai! Não, Caralho, ele Tchunai! dá muito viado. Tava inspirado, né, viado? Tava inspirado, meninão. Tchunai é muito bom. Ele é muito bom. Ah, ele é muito bom. Olá, eu sou um banco. Vai não, vai vir rushar? Vai vir rushar? Porra é essa? Você escutou? Se Vai escuta vir aí. rushar, fraco. Que foi isso? Olá, eu sou um banco. Não é isso? Eu tenho acesso. Foi na patroa, viado, eu acho. Foi não. Que a Loud utilizou com a luz dos campeões em modo,
tá de complexo, da mira invejada. Ele ia falar Shunai. Aí. Ele ia falar Shunai de novo, mano. Que isso? Nossa. Pego já em pé, pô. Papo reto. Mas na minha tela eu agachei. Aí, Cara, mano, a sua MP tá muito grudante, viado. grudante, toma grudante. Olha isso. Não. Ele come e vai. O melhor do planeta Terra! O melhor! Não é igual. É o melhor do planeta, o melhor do Não é planeta. igual. O nome da lenda, Junai. Não joga quando o Junai é apostado, não joga. Aí, fodeu. Bateu o recorde, viado. 19 kills, viado. Mano, bateu o recorde, viado. É recorde. Mano, 19 kills contra pro play, tá ligado? Contra... Mano, é muita coisa, viado. É recorde, 19 kills, é recorde, viado. Cara, Ele reagiu do Serol. Do Serol nem saiu ainda, né?